Vamos lá, menina. Pegamos a cor de pele, tá? Pegamos a cor de pele. Vou pegar uma massa branca. Uma massa branca. Deixa eu passar um creminho na mão para não colar. Massa branca. Vou pegar aqui a cor de pele. Ó, vou pegar um pedacinho que tem 35 gramas. Pego a bolinha número 35 e vou cobrir. 35 gramas. Pronto, cobri a bolinha, agora eu vou, ó, aí vou puxando, tá vendo? Ó, vendo? A massa aqui, ó, aliso aqui embaixo, ficou um corpinho, viu? Puxa aqui, ó, faço o pescoço, aperta aqui o ombro e vamos alisar. Arredondar o pescocinho e alisar. Tá vendo? E assim formou o corpo. Tá vendo? Agora vamos pegar a massa branca e vamos abrir essa massa. Sem mistério com JD Artesanato, gente. Todo mundo aprendendo, hein? Todo mundo aprendendo. Então, aqui com a minha ferramenta. Pera um instantinho, deixa eu abrir aqui mais que dobrou. Pronto. Com a minha ferramenta, deixa eu só procurar onde tá. Perdi, achei. Ai, vou partir aqui no meio, tá? Vou partir aqui também. Vou cobrir, ó. Cobrir aqui. Vou cobrir aqui pra ficar igualzinho. Não quero emenda atrás. E aí eu corto. E vou alisar. Tá? Alisar pra ficar bem lisinho. Vamos tirar o excesso aqui de baixo. E vamos alisar. Aí não ficou marcação nenhuma de emenda. Tudo lisinho. Ó, tudo lisinho. Vou cortar aqui o excesso do pescoço. Vendo? E vou enfiar aqui no palito. Molho ele e vou enfiar aqui. Partiu o excesso. Agora eu vou colar aqui na minha caixinha. Eu pintei essa caixinha de branco e depois fiz decoupagem nela, tá, gente? Vou colar aqui. No meio. Agora eu pego a massa cor de pele e vou fazer as perninhas. Faço um rolinho, dois rolinhos que eu vou pesar pra vocês. Separo aqui o joelho, não vou fazer pezinho dessa vez. Afino aqui o tornozelo e corto. A
afina aqui o tornozelo e corto. Tá vendo? Vamos aparar aqui para ficar do mesmo tamanho. Vou abrir a massa branca. Faço um rolinho e abro a massa branca. Vou partir e vou fazer uma meia. Ó, passo pra cá, corto o excesso, afino no tornozelo e corto. Vou pegar aqui, ó. Vou fazer uma bainha na minha meia e vou partir direitinho, ó. Tá bom? E ficou assim. Vamos fazer da mesma forma nessa aqui. Botei a meia, passei para trás, tirei o excesso. Ficou gordo, né? Eu vou afino, corto o excesso, tá vendo? Faço a bainha e picoto aqui, ó, pra ficar direitinho a sanfona da meia. Agora eu vou pegar a massinha marrom. Deixa eu ver só onde que tá. Achei. Vou pegar um pedaço da massinha marrom. Vou fazer duas coxinhas de pesar para vocês, tá bom? As duas coxinhas marrom tem 16 gramas, tá? Aí eu dou um apertãozinho, mais ou menos, arredondo aqui bastante. Vou cortar aqui, ó, a sola do sapatinho. Aqui também a sola do sapatinho. Aí eu vou pegar o branco. Vou abrir. Cortador pequeno, deixa eu ver se eu acho um cortador aqui pequeno, meninas. Eu vou só cortar aqui arredondando, olha, essa parte aqui, você arredonda, tá vendo? Só arredonda essa parte aqui. Essa aqui a gente vai cortar, ó. Tá vendo? E aí eu vou botar aqui na frente. Aqui, ó. E ajeito. Mesma coisa com esse, tá? Bota aqui na frente. E ajeito. Agora eu faço um rolinho. Abro, tá vendo? Vou cortar duas tirinhas e
E vou colar daqui a aqui. Um acabamento. Mesma forma do outro lado. Você ajeita direitinho. Ajeita direitinho. Fazer aqui uma bolinha, vou botar aqui e vou fazer outra bolinha e vou colocar aqui com o boleador. Eu vou dar uma fundadinha, vou fazer um rolinho. E vou, ó, coloco aqui, corto, coloco aqui, corto, tá vendo? Ali também. Coloco aqui, corto, coloco aqui, corto. Pego outro rolinho. E faço assim. Vou pregar aqui em cima. Esse lacinho ficou muito feio de fazer outro. Ai. É que a gente tem que fazer às pressas porque é do tempo da câmera de filmagem, né, gente? Olha, não. E que eu faço, ó, um lacinho. Aí eu vou colar aqui. Vou fazer outro. Abrir mais. Eu vou pegar o palitinho, vou enfiar aqui e vou enfiar aqui, tá? Vou pegar a massa, deixa eu ver aqui, vou pegar uma massa meio vermelha, né? Vou pegar uma massa vermelha, vou fazer um rolinho bem fininho. Vou colocar aqui, ó, no meio da solinha para dar um retoque. E do outro lado também, tá? Aí eu pego as pernas, passo a colinha e enfio aqui, ó. Passo a cola e enfio aqui. Agora nós vamos fazer a posição, tá bom? Agora a gente vai dobrar aqui a perninha, ó. Ajeita direitinho. E vamos colar aqui, ó. Tá vendo? Vamos colar aqui. E a outra também. Nessa forma. Ajeita direitinho o joelhinho e tudo.
Ajeito o sapatinho o máximo que vocês puderem. E aí ele ficou nessa forma. Tá vendo? Com o cortador redondo, eu medi aqui o tamanho da saia que eu quero, tá vendo? É essa. Olha como é que eu botei as perninhas. Aí eu vou pegar aqui e com a minha espátula eu vou, olha, afinando e embabadando toda a minha saia. Ó, eu aperto, dando pressão no meu dedo que tá embaixo. E aí eu vou afinando, olha, toda a minha saia. Né? E mesma coisa eu vou fazer com a branca. Mesma coisa. Embabadando e afinando toda a minha saia. Com o cortador menor redondo, eu vou abrir aqui em cima, ó, e agora eu vou enfiar aqui, ó. Vendo? Enfiei a saia. Com a ferramenta mesmo, eu vou ajeitando o babado. Vendo? Agora eu faço a mesma coisa com a vermelha. Ó, cortei. E enfio aqui, ó. E aí eu ajeito o babado da mesma forma. Tá vendo? Olha que legal. Viu? Agora com essa massinha aqui, vermelhinha, eu vou fazer aqui, ó, um coraçãozinho, uma coxinha. Aperto, parto aqui. Vou botar o coração aqui. E agora eu vou fazer a cabecinha. Pegamos a cor de pele, né? Pegamos a cor de pele. Pra cabeça eu pego uma bolinha de ~30 com uma bolinha de 40. 30 gramas e uma bolinha de 40. Cubro. Fazer um rostinho fofinho. Ó. Abro, falta aqui a linha dos olhos, tá? A linha dos olhos. Agora aqui, ó, separo o nariz e faço os olhos. Aliso aqui. Puxo o narizinho aqui, separa, ó. Aí eu puxo.
Aliso. Né? Vou aqui arredondar. Vou arredondar. Eu puxo o narizinho. Parto aqui a boquinha. Enfio, puxo pra fora. Faço aqui a boquinha. Os lábios. Dou um furinho aqui, dou um furinho aqui. Puxo os lábios, tá? Boleio aqui embaixo. E aí eu vou alisando. Deixa eu levantar um pouquinho a boquinha para ficar menorzinha, que eu quero um pouquinho pequenininha. E aí eu vou alisando aqui para formar o queixinho, tirar as imperfeições. Ajeita tudo direitinho, deixa bem lisinho, tá? Vou fazer aqui a orelha. Cadê a outra? Aqui, ó, eu aperto aqui. E aqui eu aperto aqui, tá? Vou usar os olhos da Uli Braga, olhos adesivos. Então, eu vou escolher um olhinho aqui. Acho que eu vou ficar com esse aqui. Não, não, não. Eu vou colocar agora esse azulzinho, tá? Então, eu tiro quem. Podem tirar também com a pinça, tá, gente? Eu já tiro assim que eu já tenho prática, mas vocês podem tirar com a pinça. Gente, não esqueçam de. Passar depois esmalte incolor, tá? Nos olhinhos para fixar melhor a cor e dar um brilho especial, tá bom? Alisa bastante, eu tenho que cortar minha unha daqui a pouquinho. Porque não dá. A artesã não pode ter unha grande. Marca. Ainda mais pra quem trabalha modelando, né? Então, aqui, ó. É bom fazer os cílios quando tiver sequinho, tá, gente? Mas. Eu quero mostrar já prontinha pra vocês. Então, eu vou fazer até pouquinho os cílios. Eu vou completar quando ele tiver mais seco. Só fazendo uma coisinha pra mostrar a vocês. E aí eu faço a sobrancelha. Agora eu faço aqui com um palito. Eu vou furar pra enfiar a cabecinha. Então, eu furo aqui. Vou passar um blush. Passar um blush. Vou passar aqui também na boquinha, que eu não vou passar tinta, não. Só passar um blushzinho, tá? E aí, eu passo cola aqui no buraquinho e vou enfiar aqui, ó. Tá vendo?
Agora eu vou abrir a massa marrom. Olha que gracinha tá ficando, gente. Ó, ela tem as pernas abertas. Agora eu vou passar aqui. Vou pegar o marrom. Vou abrir o marrom. Corto com o cortador. Coloco aqui, ó, na frente, vou cobrindo para trás, ajeitando direitinho. Corto o excesso. Eu pego aqui, ó, friso o cabelinho, o cabelinho todinho. Aí vocês lembram, gente, quando eu ensinei aqui com o molde da Denise Universo Artes uma caneta? Então, aquele molde da fábrica de caneta, aqui ó, ele faz canetas. Ele tem vários cabelinhos, gente, vários modelinhos de cabelinho. E agora eu vou usar essa trança aqui, tá bom? Molde Denise Arte é a fábrica de canetas. Eu já ensinei a fazer uma caneta aqui com essa fábrica. Então agora eu vou pegar aqui, ó, e vou fazer essa trança. Vou fazer duas. Olha como é que fica perfeito, gente. Legal, né? Vou fazer outra. Fiz duas tranças, tá? Vamos reservar aqui essas duas tranças. Enquanto a gente faz do bracinho. Com a massa cor de pele, vocês vão fazer dois rolinhos, tá? Dois rolinhos. Ó, um rolinho. Dois rolinhos. Dois rolinhos. Esses rolinhos têm 9 gramas, tá? Vai da mãozinha, vai do cotovelo e ó, puxa o dedinho, igual das outras que a gente faz. Gente, a Goninha mesmo tá tendo um jogo, se vocês escutarem algum palavrão, porque soltaram lá na rua agora. Então, se vocês escutarem alguma coisa, vocês me perdoem, porque o ser humano tá difícil de entender. O ser humano, ele não tem mais educação, não tem mais respeito. Então, se vocês escutaram alguma coisa, finge que não veio e vamos continuar a nossa aula, tá bom? Que é o que é mais importante, né? O ser humano não tem mais conserto. Tá, aqui eu vou passar a colinha aqui. Colo aqui o bracinho. Eu vou botar essa mãozinha aqui. Ajeito o bracinho.
Vou colar o outro. Colo aqui. Aí eu seguro a perninha. Agora eu vou colar as duas trancinhas que nós fizemos com a fábrica de caneta da Denise, Universo Arados. Olha. Cola aqui, tá? Vou pegar também, gente, dois lacinhos do nosso apoiador, Leandro Vieira, tá, gente? O Leandro Vieira tá na descrição também aí do nosso vídeo, a loja dele. Ele tá com o cupom de desconto. O código do cupom de desconto é JD15, gente. Anota aí. JD15 ganha 15% de desconto em sua compra, tá? Botei o lacinho. Agora eu vou pegar aqui, ó. Vou fazer um rolinho comprido. E aí, ó, eu enrolo essa parte aqui do rolinho e enrolo essa parte aqui do rolinho. Tá vendo? Vou aqui no meio, vou colocar. Aí eu pego a ferramenta e dou um pique, ó. Tá vendo? Vou colar aqui e vou colar aqui. Vou pegar aqui um óculos. Deixa eu ver se esse branco fica legal. Fica. Vou colocar esse óculos aqui que vende na loja da Uli Braga. E tá aqui, meninas. Botamos os olhinhos da Uli Braga e tá aqui a nossa bonequinha. Espero que vocês tenham gostado, ok? Bem, espero que vocês tenham gostado da nossa bonequinha linda e maravilhosa. Na nossa caixinha, nossos apoiadores de sucesso, que nós usamos o material foi o do Leandro Vieira, lojas Leandro Vieira. Nós usamos os lacinhos do Leandro Vieira. Mais tarde eu vou dar um brilho nela também com o nosso pó mágico, tá? Também usamos aqui também o molde da Denise Universo Arts, o molde de caneta, onde tem vários modelinhos de cabelo que ajuda muito na confecção das nossas bonecas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Beijo para vocês, meninas.